assim, um nível. É que, por exemplo, nós não demorámos assim tanto tempo e mesmo assim tivemos. Oh, Fusa, obrigado pelo lurk. Só agora é que apareceu. E yeah, é verdade, o Fusa pode estar aqui, ó. Ele também apareceu do meu lado. Foi porque tive sempre aquela arma e tu podes não pensar, mas aquela parte final dos clones. Aí foi onde eu fiz os 225 de combo. Eles estavam sempre a ver. Pôr mais uma marcação aqui, que é para saber-me dividir. Deixa-me só aqui ver uma coisa nos parques, que aparentemente desbloqueei um parque novo. Era bem. Deixa-me só ver o que é que foi. Enquanto estás a ver a parte dos parques. Reduce bullet damage, ok. Estás a ver a parte das perks e eu estou a ver os DLCs. Portanto, nós vamos fazer agora o Terror Lab, que é o 10. Já. Eu estou aqui a fazer assim um tour, portanto, temos mais 10 missões. Ou melhor, 11. Temos 9, temos 11. 11, porque são 9 DLCs, que é 3 por Season Pass, 3 Season Passes, 9 missões. E o Ragnarok tem duas, que é a parte 1 e a parte 2. Só que podemos ir à parte 2, temos que fazer a parte 1, ao contrário das dos DLCs do Season Pass, que podemos ir a cá, que nos apercebemos à vontade. Uhum. No Ragnarok temos que ir mesmo por ordem. Got it. E íamos de ir por ordem de qualquer maneira, eu sei disso, mas pronto. Então vamos fazer o Terror Lab. E depois esperamos. Aquela igreja ali a brilhar. Inspira fantástico, confiança. Fantástico. We have taken Rome back. But the Nazi zombie army still marches. Ok, então isto é continua. Conseguimos Roma, que foi onde derrotámos o Hitler. Even though we have it, we still don't understand its true power. So that's where you come in. Schweiger's old lab stands abandoned in Bavaria. Infiltrate the lab and use his equipment to analyze this new relic. HQ doesn't trust anyone else with this. Don't let the relic fall back into enemy hands. É estúpido, peço desculpa, mas... Eu acho estúpido porquê? Porque tu literalmente acabaste o jogo com a cutscene do Hitler a morrer e todos os zombies a arrebentarem a cabeça. Então como é que ainda há zombies? É, uma boa pergunta. Oh, boa. Já é um novo bicho, é? Não. É só um que vai sofrer. Ok. I'm inside. Looks like the power's dead. Então, e aqui temos que, olha aqui, já só temos três coisas para apanhar. Once Schweiger's lab is up and running, we can begin decrypting the relic. E a missão tem 50 headshots. Eu não gosto quando é estas dos 50 headshots, porque eles quando pedem 50 headshots é porque são tipo 50 zombies. E não há mais na missão. Found a grenade. Vamos já descobrir. Agora tecnicamente tinham que pôr menos zombies. Acho que matámos a população zombie quase toda no último nível. Vamos já descobrir, caralho. Vou aproveitar para dar aqui uma vasculhadela. Eu gosto que há pessoal que mete aquelas almofadas do peito nas cadeiras, estás a ver? Para brincadeira, certo? É assim que eu estou a falar-se. Aquelas almofadinhas que um gajo assenta assim a cama num peito. E depois há aqueles que são um bocadinho mais extremos e metem uma landmine. Subnormal, estavas a falar ao bocado, a dizer, ai, tenho este jogo, tenho este, tenho aquele. E o DVD? Também tens DVD? Para completares? Eu não jogo jogos para computar, eu jogo jogos metade das vezes por história ou para jogar com amigos. DBD não é o meu género de jogo, simplesmente não gosto do género em geral. Mete medo, é? Não gosto do género do jogo, como o jogo é, não gosto. Tal como não gosto de Dragon Ball Breakers, que é exatamente a mesma coisa. Não gosto mesmo do estilo, de como o jogo é, simplesmente. Não me chama a atenção. Os nossos escutem ao Sr. Vedeta. E como eu gosto, por exemplo, se me pedires para jogar, por exemplo, League of Legends, ou MOBAs em geral. Bem, isso eu não gosto, estou completamente enjoado. Joguei League of Legends até a segunda season e desde aí não consigo jogar MOBAs. Não consigo, em eu geral. Eu acho que isso é jogo de maricas. Lá está, gostam-se, escuto.
Eu acho que saíste do armário e pronto. E agora já consegues jogar. Acho que o único jogo assim tipo de móveis que ainda me chama um pouco a atenção é o Smite, é porque é 3D. É tipo a ver tipo o boneco em terceira pessoa. Mas então, acaba por ser uma lá mesmo e eu é daqueles jogos que eu no máximo faço um jogo a cada 3 ou 4 anos. E quando chove? Quando chove, exatamente. Giant down! Logo a abrir, um gigante? Eu não estou a olhar à volta, mas... Vou ver onde era um bocado à volta, porque está onde a falhar muito a mão. Olha o tiro no pé que ele cai. Também tem armadura. Eu pensava... Nas unhas pés. Moço, vou 3... 4 tiros no engenheiro, vou 4 tiros no capacete. E o capacete nunca saiu. Fosca-se. Oh, Primaz, quando é que vamos jogar o Devour? O quê? Aquele jogo que me disseste para eu sacar. O Devour. Devour. O Devour. Inglês isso, pá. Devour. Não, eu li como está aqui, estás a ver? Nem li inglês, até porque eu sou ucraniano. Quando é que pensas? Opa! Eu vou jogar um bocadinho um e dia. É, tem que ser assim um dia ou à noite. Tem que ser à noite. Semana, como tu disseste. Tem que ser à noite, isto é para meter medo. Isso não está a cozinhar nada, Jardim? Cozinhar? Pois, essa coisa aí, de onde o zumbi saiu. Não tem lá uma mão a cozinhar. A verdadeira era uma mão cá dentro, mas não tem. Pois é, isso que eu estou a perguntar, estás aí ao lado disso para ver. Vê se cheira a churrasco. A casa não está mesmo. Está um cientista morto. Está, meu. Ah, bem, está tudo morto aqui. Não sei como. Quem é que foi cá matá-los? É que supostamente eles viram zombies. Power's restored. Just saying. Passou a primeira equipa, matou tudo, assustou tantos restos. Sobraram. É, acho que está tudo. Supply crate spotted. Acho que o som até fez aquele som de jogo de filme de terror, para assustar. Um foi típico. What the? Commander splinting the horde. Claramente matei dois, mas só aparece um. Acho que aquela segunda falhou, mas ok, que é só eu para discutir. Bem, anda aí um capitão, se é que sabes. Quando tu dizes um capitão. Comandante, pessoal. É o que invoca os gajos. Ah, o invocador, ok. A senhora. É como o nome dela comanda. Mas a princípio já o matei. Pelo menos um deles. Grenade here. Eu já saí da mão. Já viste a mão? É ali a gaja. Olha ela ali. Que filha da punha, meu. Tempo mas brincadeira. Já apareceu uma assim, vale. Já.
Mas e essa que apareceu da outra vez, eu lembro que ela estava bugada, que ela estava a andar ao lado da corda, não estava a andar em cima da corda. Mas foi para ti, que eu lembro. Eu sei. Tá, abre lá e tenta-me assustar outra vez. Ah, vá lá, desta vez não quis. Estou aqui a ver, né? Ok. Este é um bom. No fotocómico, já sabemos onde é que ele está, porque por isto nos diz, portanto, falta nos saber do documento. Ah, mas se assim, até continuam a comer sem nada, mas temos um mesmo ao lado deles, eles nada. Nada interrompe o jantar deles. Pominha! The bright light here. Whoa. Altamente. Parecia Resident Evil aqui. Mas se calhar a referência até foi para isso. Já sabes que estes jogos estão sempre a ir buscar uma parada de referências. Assim, ah, coisas... pois é. Baixo, so this is Schwangau, huh? Yes. We dropped a recon team in before we knew what we were dealing with. They went dark on touchdown. No survivors. Obrigado. Investiste-me o parque para dourados. Faltava um apanhão cómico para fazer isso. Fica aqui. Ora, oh, está uma menina. Então, fala, mas já vimos que ele não vale um peido. É mesmo bom para. Eu nunca vi um jogo com o Rock com as Rockets fosse inútil. Got a grenade! Granada esquerda. Caneca, a quantidade de zumbis está lá em baixo, deixando assim. Oi! Reloading. Armored giant spotted. Está tudo. Está tudo. Quero nada aqui dentro. Sei, estou a ouvir explosivo. Estou à espera. Nem penses que eu avance. He's no more turret gunner. The Red Gunner. That supply crate might be useful. Está a ressuscitar. E uma granada. Granada. Vem aqui. Ah, há minas. Há mísseis.
ver se ele vai ficar com o comandante. Aqui no mar, se quiseres. Ali um invocador. Olha o documento. Nice! The document. Já apanhámos tudo fixe. The group to continue. Okay. Que é que temos aqui mais? Trip mines. Found a grenade. Tripwire, como quiseres chamar. Balinhas. Também disse send guided. Eu já tenho as missões, acho que não as todas. Aqui muitas coisas, meu, muitas coisas. Por que será? Mesmo. Made it. So, this is Dr. Schweiger's machine. I hope it works, huh? Depois, depois. É até lógico, vamos pôr a relíquia, vamos ter que estar a proteger dos homens que convir. Mais granadas. Yep. Aqui temos a alavanca para ligar ali a ventoinha para puxá-los. Olha, temos aqui vida, ammo, mais outra alavanca para outra ventoinha, ok. Yep. Mãe. Pronto, acho que vamos ativar, né? Aha! It works! Gosto da coincidência. Ou outra relíquia era completamente diferente desta, mas esta máquina já está adaptada. Hold your ground, protect the relic. Porque foi o que ele estava a contar. E explosivos à distância. Suicider down. Point to me. Bem. Não aparece não pelas costas. Falta isso. Estar atento. Eu como estou com a arma pesada, não estou com a mira feita, né? Esse aqui da porta, se quiser, eu vou tratando deles. Já mata aqueles mais ao longe, já que estás de sniper. Está bem. Ainda tenho 140 balas, simplesmente eu olhar para trás também por causa de nós. É. Fechamos à frente. Hã? Não fechamos à frente. Oh shit, esqueci missões. Grenade
chamas? Já, já estou a ver. For translation now. Might be a little hard to decipher over all that screaming, but nothing our experts can't handle. Again! What the hell is happening? An earthquake? Get out of there. We'll reassess once you're safe. Okay. Okay, safe zone. Nice. The safe room is here. Não sei se é muito safe com este pentágono aqui. Ainda bem que cá para aqui coisas dentro da safe room. Este mundo do, do Zombie Army é todo atrofiado. Uma hipótese. Eighth room of Nazi officer. Eighth room of Nazi officer. O que é que pode dizer isso? É o pentágono que está no chão. Ou é a bandeira que está na parede? Nazis use this as a ritual. Suvidinha, portanto, deixar apurado. A ritual? But that would mean. Schweiger was in deep from the start. He blamed himself this whole time, but it wasn't his discovery. He was guided. Mas eu não consigo apanhar nenhuma granada, porquê? Não costumo poder ter 4 granadas? Costumo. É. Então tenho 3. Eu tenho 4. Tenho 3 e não consigo apanhar nenhuma. Oh, onde é que está a ter um AVC outra vez? Não sei. Reloading. Espera aí que eu desbloqueei aqui uma coisa, sempre estou a ver um instante. Melhora. Por que não reconhece isso? Era 4 capítulos, eram 3 capítulos desta missão. Como é que tu vês isso? Era quando estávamos, mas clicámos no pause, aparece. 2 de 4, ok. 2 de 4, já. São 4 capítulos. Já vi. Stop doing that! Oh, I see magic. Senhor, vem aqui muita vez. Seems like it's coming from the clock tower. Estava aqui sentado. Espetacular, meu. A defense mechanism. It must have triggered when you analyzed the relic. But a defense mechanism for what? I'm updating your objective. Aqui tentamos só as três coisas. And find out what they're hiding. Temos que ver no mão. Um mandante explosivo. Morto. Super. É um casaco. Digo, eu daqui já olhei ali para dentro da casa, vi aquele que acende o cabide. Parecia um zumbi ao início. Parecia um daqueles zumbis com os cientistas. Yeah. Ah, não consigo para qualquer coisa. Deixa-me usar uma granada, ver se isto desbuga.
consigo apanhar três por algum motivo. Não será uma porca que tu apanhaste? Não mudei porco, envoli uma porco, mas a porco que eu envoli até é a porco é quando tu apanhas aquelas attachments para ter munições elétricas, ou isso? Sim. Tem mais munições? É, não me estranho. Muito. Tá, então vou deixar uma coisa assim do género. Aham, a supply crane. Munições fecheias, portanto não serve nada. That's a lot of firepower. Maybe we really are defending something. The Nazis evacuated the town. Whatever they were doing, they didn't want anyone interfere. Oi, oi, oi. Falta um tiro. Ui, olha atrás, olha atrás. Acho que fica para fora. Apesar disto ter explosivos. Vai devia estar por fora. Que aparentemente um gajo conseguiu soltar o tanque e isto não soube nada. Eu tinha a impressão que tinha disparado tipo para o coração dele quando aquilo abriu, mas. Como já me atendei quase sempre uma cutscene, estás a ver? Não teve, eu pergunto, olha, ainda está vivo. É, yeah, foi estranho. E esta é alguma cidade do Sniper Elite? Só se for do 4, porque este jogo é à base do 4. Eu o 4 ainda não o passei. Ah, já ardi. Epá, eu costumo encontrar, quando jogo Seven Days to Die, pistolas na sanita, mas agora, lança rockets na sanita. Era para desentupir. Epá, eu acho que é um caso um bocado ao extremo. Muito bom. Olha aqui em cima, olha aqui em cima. Temos que subir isto. Não sei como é que sobes isso. Queres subir o quê? É onde? Pera, what? Oh, mas não há caminho por aqui. Queres... Ah, por causa da coisa, ok, está bem. Já se for. Não faz sentido. Ai. Esta casa tinha escadas, estão bloqueadas. Creeper down! A porta não está fechada. Opa! Grenadier, é lá, já vou ter que encontrar uma coisa dessas. E que agora morreu. É pá, se calhar temos que dar a volta ainda. Pois, provavelmente, tens razão. Found a grenade. Provavelmente tens razão, meu. Não faz sentido. Não estou a conseguir apanhar granadas. Além das três, atenção, além das três. Eu já não gostava muito de fazer isso, já reparaste. Mesmo, depende do estilo. Vida. Yeah, explorar cá em cima primeiro, porque eu dou-se que... Olha, um attachment. Vamos ver o que é que isto é para aqui. Olha. Ah, Nix, agora quando eu disse essas gajas a rirem-se, já me assustaram hoje duas vezes. Ah, Nix. Eu sou educado, até do telefone e manda-me uma par de coisas para cima. Must be from the squad you mentioned. Yeah, gajo morto. More parachutes.
See if you can find the rest of the squad. They may have learned something that will spare you the same fate. Olha a mão. Já está. You again. A mão estava ali em cima. Do edifício, né? Aqui, da, yeah. Ok. Ah, mais granadas. Tem que falta-nos o quê? Falta-nos o cómic, que é o que já nos apareceu onde é que é, mas é que não conseguimos chegar lá, ok. Agora. Bonito isto. Of course. Ei, hey, meu, eu mandei uma boneca andar e uma boneca fica na quis, a sério. Cuidado ao teu lado direito. Ainda se põe um gajo ao pé, porque estão se põe ali da varanda. Aqui atrás. É, era o que eu estava a ver. É só atrás, tem tudo lá. Mais baixo, Ardy. Stay down. Nice. Mas um canto ficou assim nisso, gente. Está tudo limpinho. Não havia aqui, não sei espanhol. Nem no chão. Mas é deles de morrerem. Ai, Ana, deste era mais pesado. Tinha mais pesado ali. Vou recuperar um bocado a sniper. Tinha 3 munições no sniper, Phoenix. Muita bala gasta. Sniper! Já vi. Nexus, o tiro não está certo no coração.
É sempre um milímetro ao lado. Eu não estou a gostar, não estamos a voltar para trás para a zona do cómic. Vamos ficar assim, ó. Ah, ué. Onde estamos? Já, cá estamos. O que eu preciso falar? Bulletproof? Porquê que eu influenciei no bulletproof? Yeah, e aqui deste lado, a porta já está aberta. Balinhas. Got a grenade. Eu acho que isto fez cutscene porque eu matei o gajo através de uma explosão. Só que depois na replay a explosão já não estava lá, que é a parte engraçada. Está ali um senhor, uma estátua toda pipi Chanel. Bem, está. Já vir aqui a casa. Tá bem? Estou parecendo que estou a ver tipo mas. Mas o que é que tu fizeste? Melhor que tiveste crianças. É, eu ouvi. Ah, estão a gostar bem de ti. É, amor. O que é que está mais para cima? Ódio! Ui, a arma que está ali no chão. Eu não confio em vocês, portanto. Nem em vocês. Na minha opinião, o nome está vermelho por algum motivo. Apanhaste. Pegabu! Que pássaro! Estou um pouco brincadão no chão. Já, parece não haver mais nada. Veio uma preacher. Olha a vida. Supply crate spotted. Oops. Six of them, mate. What the fuck? You again. Point to me. Olha, Jared, eu já ando com o fim das caixas amarelas, está bem? Então. Se eu dou um zumbi. se eu dou um zumbi. What the fuck? This tattoo? Of the Führer himself. Soldiers try to explode but were killed before planting explosives. Must be more evil defenses. Find those explosives and finish what they started. Fica mais nesta casa. No primeiro andar. Então um zombie. Acho que até tem mais do que um. Yeah.
Ok. Vamos ter que encontrar explosivos. Já tenho. É lá aqui nesta casa. E já os tenho. Agora tens que ir para cima outra vez. Aí, Catano. I have found a supply crate. Lock and load. Olha-me para a velocidade com que isto está a ir. É. Está até aqui no meu pé. Reloading. Opa, tirei outra granada sem querer. Fónix. Não é para estar a gozar comigo, mas... Mano, está morto. Eu vou pegar até o meu Preacher. Olha! Ainda está vivo? Vale. Gotcha. Da punha, meu! Se não é para acertou-me, no momento em que eu ia mandar a... Foi dano desnecessariamente, meu. Tipo, fiz mira. Tirei que me curar. E o jogo, em vez de disparar, não. Foi subir para cima dos ombros. Estupidez. Como tive de descer por causa dos zombies, para matá-los, não é? Não entrar. Oi! Está ali um. Cuidado, então é capaz de aparecer um zombie pelas costas. Anda em missão, mas. This is what happened to you. Mesmo. É que estou a levar com aqueles gajos ramos. Estou comandante e estou a morrer para ali. Espera aí que eu estou. Vou tentar acertar nele. Gunner down. Lá está. Andei no céu, mano, ao pé da estátua, novamente. Não estás com o meu ângulo, fuck. Yes!
fome, como você eu posso ter fome? Tá quase, mano, tá quase. Estamos nós. O que só fez a segunda missão. Esta aqui deu bastante trabalho. É verdade. Para comparar com as que fizemos hoje. Sim. As outras foram mesmo meninos, mesmo muito fraco. É preciso de vida. Que teu soro. Também preciso de vida. Found a med kit. Para aí está. Sim, que creio. Deixa eu ver já agora o que é que eu fiz então. Aquele ponto que eu evoluí não me faz nada de granadas. Não percebo porque é que só consigo 3. Antes conseguia 4. Weird. Senhora. Additional arcs. Use electrical arcs. The leap was additional electrical arcs. Ok, deixa estar este. Five, first, ok. Acho que estou a perceber. Ok. Estás mesmo? Alright. Ok. Manda-lhe um tiro, Jardi. Ela está a espreitar. É lá. Altamente. Mandas um tiro, ela volta para dentro e depois podes colocar o 3 para ela sair. Vai-se te aproximar e sai para sair, me examinar. Até ela. Tudo bem. Chega. Ali. Temos que salvá-lo? Já. Yeah. I don't believe it. After all these months living off moss and snails, I'm finally safe. Nós temos ele em caracóis. Erra. Não acho que tem uma alimentação muito saudável. Stay down. Limpaste o gajo. Maravilha. É só baladas. Ainda não percebo, às vezes isso faz, outras vezes não faz. Já fiz tiros bem mais engraçados. Ups. Isto é que não fosse o centro da cidade, mas... Isto é que o cómic está alguns pés de lado aqui, portanto vou respeitar aqui e ver se dá para aceder ao cómic por aqui. E a resposta é não. É de propósito. Tens mais trabalhinho. Tá bem, mas não custa ver. Pois é que eu fui lá. Hum.
Landmine! Acho que na próxima ser falso, não sei não. Se calhar vou ter que fazer uma coisa muito rápida chamada WC. Acho bem que baixo, não ainda arrebentas. Mas uma aqui dá uma vontade repentina. It seems these statues are important. Find a way to disable that shield. É aqui que isto só canca de vista, não sei como é que isto falha. Está vivo? Bom, como é que eu isto aqui falhei? Estou só começando. Por acaso andando me sentando no barulho. O combo. Deixa eu ver. Ah, já subi. Temos de seguir a cena. Too slow. Tu suponaste que tu consegues ver tipo umas linhas vermelhas a seguir da esfera. Nós temos que seguir essas linhas juntas. Trail of Energy. Perhaps it leads to answers. Very nice, my friend. O que é que temos aqui? O escritório que antes estava fechado e agora ficou aberto. Continua mal de portas, os zombies. Perfeito. Isso é mine. Não vai, isso não importa. Continuar a subir. O que é que temos aqui agora? Electric Mines. Tem essa caixa melhor, vai ter uns outros. Epá! Boado, meu! Eu quero as caixas a melhor que me darem attachments, não é para me darem zombies. Aqui está fechado, vem aqui buscar. Já. Já estou a recuar. Eu estou a ir para a missão. Como temos que só tirar três coisas, o que parece. A shrine. Está aqui a missão. Ok, estás a ver que há de summon. É basicamente isso. Estou aqui ao pé do. Ok, bem, vou ativar a shrine. Não parece assim inteligente. Ok. Trail is gone. I think it's worked. Ei, estás a cruzar. É um summoner, are you fucking kidding me? Ah, vou morrer, vou. Espera aí, eu vou te ajudar, espera aí. Está morto? Está morto. Ah, mix. Sério, moleque? Eu estou num sótão. E isto é, mete-me aquele gajo do de ficar gajo. Tipo, estás a usar. É que nem passar por ele lá. Eles fazem uma barreira. Futebol. Tipo, what the fuck? You again. Sure. E ter que cujar. A gente é vida. Está
Tá limpo. Reloading. Tá esquisito OBS. Vai. É, não sai daqui sequer. Nem com mais vontade. Tá, o interruptor está atrás do monitor. Ok. Então sempre somos da vida aqui, ok. E agora tirei uma granada. Epá, isto está complicado, tá. Isto está complicado, Jardim. Tá. Eu estou a clicar no F para coisa. Que não devo. É o cansaço, pá. É o cansaço. Qual cansaço? Não sabes que temos uma mão. Não tenho tanto propriamente a dizer até isso. Que vida. Bem, vida. Vamos ver. Eu não cheguei a usar o meu, mas custaram metade da vida. Sim, tenho a vidinha toda. Grenade here. Também venho aqui esta. Oh, anda cá. Aí, a mãozinha. Não, é para tu abrir, para ver se sai outra coisa sem ser o zombie. Ah, next. Deixa uma coisa sem ser o zombie. Só esquece. Comigo que aparentemente é só zombies que seguem o Odis ou o caraças. Not exactly well hidden. Bem, prepara-te. Someone in shrine. Estamos a desproteger. Epa, foi muito mais simples do que no capocado. Foscas. Fuck you, game. Tipo, what the hell? Só se põe uns quantos gajos lá fora. Porque eu ouvi barulho, mas não sei de onde. Temos creepers aqui à nossa volta. É que tem que estar a tentar deles. Eu vou clicar no E. Oh, moço, não lhes faças headshot. Comandante, é no peito, é no coração. Eu. Eu vejo o teu tiro a acertar na cabeça, já sei. Mas é porque ele baixa-se na altura que eu estou a acertar. Mais creepers, né? Não chegavam a pessoas que encontraram. Armor Giant are here! É isso que eu estava vendo, é que estava a ouvir, que eu estou a ouvir. Trail should be the last one.
Antes de ir, se travou esta casa. Eu fiz bem, está com os documentos. Oh, queres ver? Queres ver? Vou abrir isto. Queres um zombie? Não, por acaso não, não tem nada. Ah, não, tem pistola de artilharia. Nós vamos ter que ir a cabo, mano. Nem estou aqui a ver o que é que queres escolher. Mais uma granada aqui, se quiseres. Eu não consigo apanhar. Pronto, vou colocar aqui algum tesouro. Não quero ter deixado de ter 3 granadas, portanto. Mais granadas aqui. Ainda mata 5 mil inimigos de qualquer tipo, que eu queria. Como é que me vou embora? Mas não param de vir? Vamos avançar, não é? Missões aqui em baixo, para a secundária. Ah, isto é já aqui. Bora! Oh boy! Ah, o gajo não morreu, vou correr com a cena, sério. Admirado se a mão não estar aqui. Está aqui um gajo a tentar matar o grenadier. Frag out! Certo, está a tentar. Vivos com morteiro. What? Confuso agora? Como é que estão vivos com morteiro? Será que com os gajos que os gajos ficaram vivos? Não vou virar. Nearly on last round. Nice. Out of ammo.
Os gajos não param de vir, mano. Não, não. Cuidado. Ah, bem parecia. Eu estava a pensar assim, a mão há de estar nestes corpos todos, e está mesmo. Uhum. Olha a mão ali. Sim, é o que eu estou a dizer, está no meio desses corpos todos. Quantidade de explosivo. Oi. Já sei porque é que isto nos dá esta machine gun. Ainda bem. Do sniper, né? Já vi, já vi. Espera aí. Acho que tá morto. Ah, mas eu entendo, eu ter aqui um creeper nas patas. Carregar balas, espera aí. Aí está. Com licença, vou levar uma amiga. Enter the Mysterious Story, tipo, é safe com o jogo. É Mysterious. Não é Mysterious. Yeah! Eu sei que só nos falta um nível, mas I need to be. Vai lá, meu, vai lá. Eu também vou aproveitar. Ei. Some kind of ceremonial locker room. Waiting for the signal.
Ora, eu já gastou. Vamos lá. Ok. Found a grenade. Vou levar uma destas. Gente, depois não volta a cair não. Portanto vou levar já isto assim. Dá meu pulo. Ok, portanto esta aqui é pequenina. Aproveitar. Beca. Uhum. Só aqui uma coisa. Vou fazer um lock aqui estas cenas. Só porque sim. Unlock como assim? Ultimate Flight Upgrade Reduced. Unlock dos upgrades. Eu não fiz unlock não. Nós na Hell Machine só apanhámos uma cena. Tristeza. Holding my position. Vai curar-me. Muito bem. Apanhar o medkit. Granada. Munições, está cheio, ok. Então, vou pegar a granada outra vez. Munições. E a corbinha. Bora lá. Então, vamos lá. Aqui só temos as três coisinhas ao fim. Time has come. Vamos lá para a última parte. Se vou lanchar. Be careful. His temple. Just like one beneath Ron. É. Isso que eu estava a ver, que já tinha estado uma coisa muito parecida. Já. The cult. How long have they existed? É aquilo? É aquilo que eu tenho. Granadas, só granadas aqui neste lado. Ritual Skull? Oi. Ali um gajo daqueles. É, aparentemente já apanhei uma das Skulls. Vou metê-lo já. Porque isso não me deixa usar outras coisas. I can handle. We didn't come this far to give up now. Reloading. Eu adoro ter a mira na cabeça deles. E o tiro falhas. Foda-se. Veio para trás de propósito. Não. Não sei fazer, às vezes parece que são imunes a ti, ou para. Já. Screamer down! Que pedês? Alguém mascou, ok. Secundaria arma. Bem, já vi onde é que estão as últimas escolas todas. Só vou ver se há mais alguma coisa para aprender sem ser escolas. Porque nós temos o commit, não temos nenhum documento. Temos que pegar esta school e meter ali, não é? Sim. É que isto é tudo, porque... That supply crate might be useful. A granada.
é que eu nem consigo trocar por outra, percebes? Está-me completamente bugado, porque eu nem sequer consigo trocar por outra. Tenho 3, mas nem consigo trocar. Porque como ele tentou sempre apanhar a quarta, apesar de não conseguir. Bem, posso pôr outra cena? Opa, acho que sim. Here we go. Temos que os matar ali dentro. Só estou fast and dead. Acho que é quando eu já estou com esta. Tipo com esta luz vermelha neles. Já quando eu estou com a luz vermelha para ser ficar. Salta revive, que dá stun aos gajos. Quero ver se onde é que tu estás, Dawn. Eu estou logo, mas vou morrer outra vez por causa da eletricidade. Ah, espera. Como é que eu vou fugir daqui? Não vou, né? Tem zombies de um lado, alguém tirou fogo para o outro lado, onde eu podia fugir, fiquei fodido. Oh, pior chão. É, agora essa do fogo deixou-me poeda bem. O único sítio que eu tinha para fugir era onde o fogo estava. E eu com tipo 10 de vida não consegui ir para lá. A do fogo foi agora ali bem encurralado. Opa, não tenho alma. Eu estou morto. Vou virar zombies. Jardim. Vou mirar a ti. É, mas zombie. Porque eles têm 3 chamadas, estava a tentar tratar deles só. Bem, meu. Complete the mission, soldier. Guarda o last one. Foge! Já mataste, não mataste. Oh. E vou eu. E enquanto não matasse o chama, vais continuar assim. Pois, mas é difícil, mano. Eu sei. Eu sei que é difícil. Eu preciso ir ali àquele lado buscar. Espera aí. Não consigo. Vai-me acertar. Bad choice.
Bad choice. Yeah. Mas era pra tentar. Eu sei, eu sei. Essa aí, rapaz, era ter ainda a granada de bait. É como, ainda percebo. Por que é que o jogo não acaba logo que tu não consegues ressuscitar? Não tens ainda vida para te ressuscitar. Não tenho, meu. Pois, porque é que o jogo não acaba logo? Se eu estou morto e tu estás down. O que eu vou fazer, old? Que é para a gente. Não tem grande lógica de tipo de vida acabar logo, então se não tem ninguém up e ninguém tem a sede de ressuscitar. Yeah. Esta parte outra vez, well. Creeper spot. Depois sentiu o que é pura. Tiveres alguma das verdes, que eu sempre me referido, guarda. Tiveres alguma das verdes, guarda. Quanto precisar dar. Eu tenho aqui outras, vou buscar. Eu usei a bomba verde lá para baixo, para estarmos mais seguros. Hum? Usei a bomba verde lá para baixo, para estarmos mais seguros. Não podemos ficar arriscados. Vem um chinco. Estou tirando um lança rocket, acho que estou. Ei! Down.
Ecos de Andromic. Deixa eu ver. Escusamos estar aqui a matar esta gente toda. Ou mesmo. Olha. Talvez chegamos cá fora depressa. Como é que tu me... Cortaram muita parte. Uau, fiz o challenge. Mataste 50 zombies com explosivos. Fogadeira, forte emoção. Granadas e rockets e tudo.